Aí vão elas, para a prova dos 200 metros, a última prova classificatória dos 200. E olha só como a jamaicana já acelera aqui na Hyatt, bem no centro da sua tela. Ela acelera e muito melhor tempo dela, 22:25, é um tempo suficiente para quebrar recorde pan-americano, mas lá no alto, na raia número 1, Antonique Strevan, de Bahamas, também acelerando, Jamaica em primeiro, Bahamas em segundo. Pense, termina a prova, vem...